Olá, pessoal! Pronto para mais uma atividade de hoje? Então, hoje nós iremos aprender a fazer. Pronto para mais uma atividade de hoje? Então, hoje nós iremos aprender a fazer o movimento de parada de mãos. Parada de mãos, mas o que é? É o mesmo que o plantar bananeira. Você já ouviu falar? Então, bora comigo que hoje você vai aprender esse movimento em 5 segundos. 5 segundos? Não, né? 5 minutos, galerinha. Então, pessoal, para que a gente consiga fazer um movimento de forma correta e sem ocorrer nenhum perigo para o nosso corpo, a gente tem que dar uma aquecida antes e uma alongada. Aonde, qual local que a gente tem que prestar mais atenção? São nos pulsos, nos braços, tá ok? Que vai ser o nosso corpo de apoio, tá? Para a gente fazer esse movimento. E outra coisa, não sei se vocês notaram, mas tá vendo meus pulsos, ó? Então, eu coloquei uma faixa. Por que que eu coloquei essa faixa? Para o seu pulso não abrir, porque a gente faz muita força. Então, quanto mais força a gente coloca aqui no chão, ó, o nosso pulso vai doer um pouquinho. E se você tiver com a faixa, vai doer menos e não vai correr o risco dele abrir, tá ok? Então, coloque uma faixa, não coloque ela muito forte, tá ok? A gente pode colocar ela frouxinha, que à medida que você for enrolando, ela vai ficar adequada no seu pulso, tá ok? Então, bora lá para a atividade? A parada de mão tem três movimentos muito importantes para quem já sabe e para quem vai praticar ela. O primeiro movimento é a nossa posição, como a gente vai iniciar essa parada de mão. O segundo é como a gente vai chegar até o chão, tá vendo? A palma da mão, o nosso ombro, tá vendo? Tem que estar alinhado. E o terceiro movimento é o de elevar as pernas. Então preste atenção, ó. Posição inicial, segunda posição, terceira, eleva a perna. Entendeu? Outro detalhe importante, gente, é o encaixe dos ombros, que vai ser onde o corpo vai ficar em equilíbrio. Então o ombro tem que estar aqui, ó. Tá vendo? Quando eu for colocar a palma da mão no chão, a palma da minha mão tem que estar afastada e tem que ficar, ó, no comprimento dos ombros, tá vendo? Tem que ficar na linha, tudo alinhado. Lembra que aqui na acrobacia de solo a gente tem que ter um alinhamento e um controle e também um equilíbrio. Então vou mostrar para vocês como que a gente vai conseguir fazer esse alinhamento. Bora lá? Ó, abaixei, palma da mão, afastou, ele é a pé. De novo. Vamos lá em outra posição, ó. Com meus braços, avancei uma perna, palma da mão no chão, elevei a perna. Se passou, galerinha, tenta passar a perna, não fica com medo não, pode jogar a perna pro chão, ok? Aí você vai automaticamente fazer uma estrelinha. Mas tenta ficar equilibrada, tá? Faz esse movimento só se você não conseguir. Aí você faz a estrelinha pra não cair no chão, tá ok? Então vamos lá. Palma da mão, perna. Vocês viram, né, pessoal, que eu dei uma passada na estrelinha. Isso é normal, isso acontece porque já tem um bom tempo que eu não estou treinando parada de mãos. Eu também estou retornando às atividades junto com vocês.
E é normal, então segue a minha dica. Quando você for fazer o movimento de parada de mão e passar, para você não cair e socar as costas, tenta passar ela fazendo uma estrelinha, para você não cair no chão. Aí depois disso, que você pegou, conseguiu elevar a perna, a gente vai tentar fazer um movimento de tesourinha. A gente vai colocar a palma da mão no chão e vamos tentar elevar uma perna e depois a outra. E descer. Aí vai fazer automaticamente o movimento de tesoura, tá vendo? Vai fazer esse movimento. Então bora lá, ó. Entrada. Posição. E sai. De novo. Que a gente está fazendo esse movimento de tesoura, para a gente ter a consciência que a gente tem que levar a perna lá para cima, para a gente conseguir juntar as duas e fazer a nossa parada de mão, tá ok? Que hoje a gente está fazendo a parada de mão vertical, esticada. A gente vai ficar com esse corpo aqui no chão, ó, tá vendo? Ó. Onde que a gente tem que olhar para a parada de mão? Para a palma das mãos, tá ok? Essa é a posição que a gente fica na parada de mão. Fazendo isso, gente, a gente vai conseguir juntar nossas pernas no final e fazer a nossa parada de mão, entendeu? Lembra da dica, ó. Tem um alinhamento, a postura do braço, do ombro, se tá encaixado. Tem um certo equilíbrio, ter força no pulso e esticar a perna. A perna tem que estar lá esticada, gente. Não adianta estar com a parada de mão assim, não, ó. É esticada, tá ok? Então vamos lá, ó. A entrada e... Vamos de novo. Lembra, se passar, passa a estrelinha. Olha, pessoal, esses foram os movimentos para quem já tem uma noção de uma parada de mão. Agora, quem não tem noção de como fazer uma parada de mão, de como começar, de como deve fazer o exercício correto, venha comigo que eu também vou te ensinar agora. Bora lá? Olha só, pessoal, eu mudei de lugar. Por que que eu mudei de lugar? Porque agora a gente vai fazer o passo a passo para quem não sabe. Então, procura aí nessa casa um lugar que você possa fazer esse movimento, que não tem risco de você bater o pé ou a perna e se machucar. Tá vendo? Um local vazio. E peça permissão para a mamãe, se você vai poder colocar as pernas na parede, tá ok? Então, pessoal, agora a gente vai fazer os primeiros movimentos. O que que a gente tem que fazer para conseguir chegar e fazer uma parada de mão? Para iniciante. Então a gente vai agachar, colocar o braço, tá vendo? O braço esticado, a palma da mão afastada, da largura dos ombros, tá vendo? O alinhamento, a gente tem que ter um alinhamento. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai pegar, ó, tentar colocar o queixo no peito e elevar a perna. Fazer esse movimento, ó, subir e descer. Subir e descer. Agora, o próximo exercício vai continuar com os braços aqui, ó, na largura dos ombros, e vamos tentar elevar mais a perna, ó. Tentar fazer, ó, subir e descer, subir e descer, subir e descer. Tá vendo que a perna faz assim, ó? A gente tem que ter consciência que a nossa perna tem que chegar lá em cima, tá ok? Então, quanto mais força você usar para atacar essa perna, mais alto ela vai conseguir chegar lá em cima. O próximo passo agora é a gente tentar chegar com a perna lá em cima, na parede. Bora lá? Subir. Descer. Subir. E descer. Vocês viram que não precisa ter pressa? Você faz movimento, respira e solta quando você estiver lá em cima. E trava o abdômen. O abdômen, o segredo da parada de mão também é travar o abdômen. Tem que travar o abdômen, perna também travada, ó. Ponta de pé, a perna tem que estar assim, ó. Tá vendo? Tem que estar tensionada. Se estiver mole, gente, não vai conseguir fazer uma parada de mão, não. Então, coloca firmeza aí, tá bom? E, fazendo esses três passos, gente, você vai conseguir fazer esse movimento. Qual que são esses três passos, ó? É pegar, elevar a perna. Depois você vai levar um pouquinho a mais. Aí depois você vai pegar e jogar e conseguir colocar a perna lá na parede.
média. Jogou. E ficou. Tá vendo? Ó a largura do meu ombro. A minha perna como que tá tensionada. O quadril. Ó o encaixe. Tá vendo como que é? E pra descer, ó, devagar. Não precisa fazer nada correndo, tá ok? Tem que ter consciência do que você tá fazendo. Conseguimos fazer os três movimentos. É, tentei levar a perna, elevei a perna mais um pouquinho mais alto. Depois consegui chegar até mais alto. Conseguiu fazer esses três movimentos? A gente tem que prestar atenção agora no selar. O que é selar? É quando você faz a parada de mão. Finge que eu tô na parada de mão de cabeça para baixo. Fiz a parada de mão e meu corpo vai ficar ou assim, para trás, ou assim. Esses dois movimentação tá errada, galerinha. Não faça isso. O movimento correto é esse aqui, ó. Tá vendo, ó? A gente tá na ponta, ponta de pé, lá no alto, entendeu? O pé vai ficar assim, ó. Entendeu? A perna esticada, a mão ao chão e o corpo reto. Tá ok? Então bora lá, vou mostrar pra vocês como que não é pra fazer, que não é pra fazer, tá ok? Senão dá um comprometimento na sua coluna. Então bora lá, pessoal, vou fazer pra vocês a parada de mão selada, que não, por enquanto não é pra fazer, tá ok? Ó. Fiz a parada de mão, aí a pessoa sela, tá vendo? Fica até mais difícil de equilibrar quando a pessoa sela. Tá vendo? Não tá encaixado, ó. Fica assim, ó. Fica desorganizado. Ou então fica assim, tá vendo? Assim, assim, ó. Isso aqui não é o certo de fazer uma parada de mão, tá ok, gente? A gente tem que estar ereto, ó. Com controle. Tá ok? Dá uma massageada no pulso, ó. Porque dói um pouquinho, viu, gente? Mesmo colocando a faixa, dói um pouquinho, tá bom? Pessoal, não se esqueça de deixar o seu movimento harmonioso. O quadril encaixado, os braços esticados, o corpo ereto na horizontal, tá bom? Horizontal ou vertical? Vertical, galera. Ok? E esticado. Recapitulando, agora que já fizemos o passo a passo de como fazer a parada de mão, de onde a gente deve colocar a mão, como o queixo deve estar encaixado, vamos fazer um movimento agora, vamos lá? Se você passar, não tem problema, tenta passar fazendo estrelinha, tá ok? Pra você não cair e socar as costas ao chão. Então, vamos lá. Ó, sem a parede é muito simples, você vai pegar, vai colocar a palma da mão no chão, e vai levar a perna. Tá vendo? A gente sempre começa fazendo a tesoura. Aí depois a gente vai fazendo tesoura, tesoura, tesoura mais rápida, acelerando. E a gente consegue chegar lá no alto. Então a gente tem a força de conseguir manter a parada de mão lá no alto. Bora lá, ó. Fiz a tesoura. Parada de mão. Voltei, parada de mão. Passei, tenta fazer estrelinha. Pessoal, dica da faixa, para quem tá iniciando também é importante. Como que deve ser colocada a faixa? A gente vai enrolar ela. Enrola. E vamos enrolar no nosso pulso, ó. Não precisa, pessoal, enrolar muito forte, por quê? Porque com o passar do tempo ela vai dando um encaixe certinho no seu pulso, ó. Tá vendo que a minha tá bem frouxinha, ó? Não precisa de dar aquele aperto. Isso aqui é só pra dar um suporte pra gente. E pra não doer tanto e não abrir nosso pulso, ó. Aí aqui no final você só coloca assim pra dentro, ó. Colocou pra dentro. Colocou aqui, ó. Viu? Tá pronto, ó. Aí você fica aqui, ó. Então, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje para iniciante e para quem também já tá fazendo essa movimentação com as minhas orientações, né? Dos educativos que a gente fez hoje, né? De onde coloca a palma da mão,
do encaixe do quadril, onde, como que ficam os meus braços, os meus ombros, como que eles ficam alinhados, das pernas, como que elas têm que estar na posição, que elas têm que estar durinha, travada, e o abdômen também, tá ok? Tenta seguir esses passos que eu dei pra vocês. Se você seguir, você vai conseguir fazer uma boa parada de mão, tá ok? Após as atividades, não se esqueça de lavar as palmas das mãos, tá vendo? Elas foram ao chão, tá tudo sujo, gente. Vai sair só água, aquela aguinha que você sabe, né? Então, lava as mãos, porque a gente tá num tempo de pandemia, né, também. E por higiene, gente, tá ok? Essa foi a aula de hoje, espero vocês até a próxima.